Quando a gente é belo, bombado, rico também e tudo mais, a gente não tem sossego na vida, né? Tô passando aqui em Paquetá, no meio dessa rua aqui. Umas três, quatro vezes escuto uma mina na janela. Aí eu falei, ó, tem que ver, é muita ousadia, né? Tem que ver qual é a dela. Olha só ela aqui do meu lado. Eu ainda não falei com ela não, mas eu acho que fui vítima de um engano, hein? Será possível? Mas até que charmosa, danadinha é, né? Tomara que não seja banguela quando tirar a máscara.